Que é só mais um jogo de amor. É tarde demais, já não dá pra viver. Ignorar que você existe. Tô apaixonada por você. Eu fiz tudo o que eu podia fazer pra evitar. Fechei os olhos pra não ter que encarar teu olhar e dizer pra você de uma vez quanto eu te quero. Chegou assim, sem avisar. Abri. Feito sol no mar, no fim de tarde de verão. Não dá pra separar eu de você. Raul? Filho? Raul? Alguém viu meu filho? Por favor, me ajudem! Chamei a polícia, alguém, por favor, meu filho! Raul! Ele desapareceu, gente, me ajuda! Nunca mais faça isso comigo! O quê? Nunca mais faça isso comigo! O que eu fiz? Você sabe o que você fez! Para, você tá machucando. Da próxima vez eu vou te bater! Eu só tava no banheiro! Nunca mais faça isso comigo! Eu quero voltar pra Brasil, eu quero meu pai. Nós já conversamos sobre isso! Você tem que se acostumar com Marieta! Não, eu não vou. Não seja difícil. Sim, senhora. Gente, mas minha tia tá me estressando, viu? O que tá acontecendo? Nada. Tá acontecendo nada. Fica fora. A Gabi ainda tá viajando ainda? Tá, ela tá viajando, então, só vai voltar que amanhã. Que tá acontecendo? Cara, não nada, fica na tua. Não tá acontecendo nada. Você já não tem muito problema pra resolver, você não? Você não pode ficar segurando essas coisas assim dentro ah, de você. Tá. Tem que falar, fala pra mim. É bom, vou falar assim. Só tem uma coisa pra te falar. Você sabe o que, que é? Ah, o que, que é essa alguma coisa, então? Uma palavrinha só. Qual é a palavra? Kátia. Kátia? Ah, isso ah. mesmo. Você já resolveu esse problema com aquela maluca? Maluca? Ela me ama? Ama? Sim, ela me ama. Ai, mas você deve... Você deve estar dopado com aquela atração fatal daquela moleca. Pô, você não pode ficar falando essas coisas assim, não. Ah, posso? Eu amo ela. Eu vou casar com ela. Casar? Cara, você não resolve a sua vida. Você, uma hora, você fala que você vai casar com essa menina. Depois você vai dar um pé na bunda dela. O que você quer da vida, hein? O que você quer da sua vida? Tá bom, vou deixar aí, Caio. Vou deixar. É bom mesmo. E aí, pessoal, tudo bem? Oi, Luana. Tem alguma coisa de errado com vocês? Não, não tem nada errado, não. Não parece, não. Menina, deixa o cara em paz. Ele já falou que não tem nada de errado. Ah? E outra coisa, por que você tá atrasada? Por que você está atrasada? Porque eu tava em outro lugar. Em outro lugar? Onde você foi? Hã? Você foi aonde? Não te interessa, não tenho te dar nenhuma satisfação. Claro que me interessa! E cadê minha tia? Ela tava com o modelo. Ah. Modelo? Oh, eu tô cansada desse modelo. É modelo aqui, é modelo ali, é modelo everywhere! Eu tô cansada desse cara! Olha, ele nem é tão chato assim, ele é meio que bonitinho. Cala sua boca, Lúcia! Até a Kátia tá meio que gostando dele. A Kátia só tem olhos pra mim, menina. Você quer saber de uma coisa? Eu tô cansada desse cara, sério mesmo. Você tá vendo? Tá vendo o que eu tô te dizendo? Olha, eu só tenho que falar uma coisa pra vocês. Ele pode ser o que for, depois daqui 10 anos, não importa. Eu vou estar esperando pra ele. Que nojo! Eu? Que nojo? O quê? Não, não. Eu tô cansada desse modelo. Vamos atrás dele agora! O que vocês querem fazer hoje? Ai, eu quero ir pro Paris. Carolina, estamos falando sério. Ai, estou falando sério. Só que quando... Já que a gente está indo em Marieta, eu quero sair pra comer. Ah, isso é uma boa ideia. Eu tô com fome também. Eu quero comer arroz, carne e talvez um pouquinho de caviar. Ai, continua sonhando, menina. Eu não estou sonhando. Só que eu tenho que fazer o filme meu. Que filme? Uai. Eu vou ser uma estrela, Lúcia. Ai, whatever. Lúcia, isso não é whatever. Você Ai, precisa mamãe. Apoiar os sonhos da sua irmã. Ela somente acredita no futuro. Ai. E você deveria fazer o mesmo.
Mas, mãe, ela tá falando igual se fosse louca. Ela não é louca. Ela só acredita no futuro. Você também tem que fazer o mesmo. Você tá me ouvindo? Mas, mamãe... Cadê o pai de vocês, hein? Robertinho, meu amor. Oi, meu amor. Olha, eu tava pensando, eu quero ter um bambino. Bambino? Mas o que é bambino? Meu amor, você sabe, o bambino, o bebê... O que você tá falando? Meu amor, eu te amo, eu quero ter um filho seu. A gente precisa sair como família. Deixa eu ligar pra ele. Eu também acho. Só um minuto. Alô, amor? Oi, amor. Oi. Amor? As meninas querem sair pra jantar hoje. Que negócio é esse de amor? 6:30 no Rio de Janeiro. Pra mim também. Ok, te encontro lá. Roberto, que negócio é esse de amor, amor, pra lá, amor, pra cá no telefone? Calma, eu chamo todas de amor, é porque eu sou educado. Ah, é? Que bonitinho, você é safada, hein? Ah, para. Nunca vi. Tem que ir, infelizmente. Você vai sair? Sim. Você não falou que a gente passava o dia junto e eu não sei pra jantar? Claro, mas hoje não dá. Eu tenho um encontro de negócios essa tarde. Negócios? Sim, negócios. Que tipo de negócio você vai ter no domingo? Uma cliente que eu tenho, americana, e ela quer fazer um orçamento e eu preciso encontrá-la esta tarde. Mas você sabe que eu te amo, de todo o meu coração. Escuta aqui, então, quer dizer que você tem tempo pra outra pessoa no domingo e não tem tempo pra mim? Claro que sim, meu amor, você sabe que eu te amo. Me ama? E quando você vai deixar aquela mulher? Em breve eu vou largar. Não se preocupe. Mas... E você? Tem falado com aquele tal de... modelo? Eu tenho sim, mas eu falei pra ele que eu só tenho olhos pra você, meu amor. Melhor que seja. Não brinque comigo, viu? Não tô brincando, amor. Sabe que eu te amo. Também te amo. Mas agora eu tenho que ir. Não, peraí. Você tem que ir pra onde? Você não ia ficar comigo? Saímos, jantar. Oh, man, acabo de me lembrar. Eu tenho um negócio agora, às 6 da tarde, um encontro de negócios. Negócios? Sim, negócios. Outra vez negócios. Ok, me explica que tipo de negócio você vai ter no domingo. Eu já te expliquei, já te disse. É um cliente que eu tenho. Eu tenho que encontrá-la agora à tarde. Não acredito nisso, Roberto. Você tá brincando comigo. Você tá brincando comigo. Onde você vai? Com quem você tá falando? Tudo bem. Com quem você tá falando? Não sei. Você tá indo pra jantar hoje à noite? Ei. Ok, então. Te vejo mais tarde. Ok? Tchau. Você está brincando comigo. Com quem você tava no telefone? Eu não sei, Roberto. Com quem você tava falando? Eu não sei. Melhor você não brincar comigo, ok? Vai, safado. Você vai ver. E aí, já comprou as passagens? Ainda não, mas eu estava olhando. Melhor você comprar logo antes da temporada de alta, que aí fica mais barato. É verdade. Ah, eu queria saber o que o Eric estava fazendo agora. Eu sei o que ele não está fazendo. E o que é isso? Ele não vai pro Brasil. O quê? Ele não vai pro Brasil. Esse menino ama os Estados Unidos. Mas ele me ama mais. E nós vamos pro Brasil depois que eu graduar. Eu acho que ele vai pro outro lado. Já chega, Ninha. O quê? Já chega de ser tão negativa. Não estou sendo negativa. Eu ouvi que ele quer ir pro colégio americano. De onde você escutou isso, menina? Eu vou lá embaixo. De onde você escutou isso? Me solta, Márcia. Fala. Me solta, Márcia, eu quero comer um sanduíche. Fala de onde você escutou isso. Eu vi ele olhando um livro de colégios americano. Isso não é nada. É, mas quando eu fui perto dele, eu dei um pulo, como que eu belisquei a bunda dele. Você beliscou a bunda dele? Não, mas ele tava assustado e com medo. Agora você sabe, me deixa ir. Deixa ela ir. E a vida me levando pela contramão.
Você acredita nisso? Claro que não. O Eric me ama. Ele não ia mentir pra mim. Bom, eu não queria falar, mas ela pode até estar certa. O que ele tava fazendo olhando livro de faculdade? Claro que não. Ele é meu marido. Nós vai voltar pro Brasil. Nós vai morar em Goiânia. É bom mesmo. Eu adoro quando você mexe no quadrante. Sério? Sim, me faz sentir tão especial. Mas você é especial pra mim. Posso te fazer uma pergunta? Claro. Por que tá todo mundo te chamando de modelo? Bom, as mulheres dizem que eu pareço com um modelo. Você acha que eu pareço com um? Não. Também eu não tô com você por causa da sua aparência. Eu tô com você porque você me trata tão bem. Eu sei. Amor. Sim, modelo. Posso te falar uma coisa? Fala, o que você tá pensando? Eu tava pensando muito na gente. Pensando em quê? Nós dois juntos, nos sonhos, nosso futuro. O que você tá querendo dizer com isso? Eu não quero te perder. Eu quero viver você, com você pra sempre. Você tem certeza disso que você tá falando? Tenho. Eu acho que nem que seja um casamento. Mas eu não quero ficar sem você. Você quer casar comigo? Sim. Quando? Eu tenho que rever algumas coisas. Resolver alguns problemas. E logo a gente marca a data. Você me faz tão feliz, sabia? Você só tem olhos pra mim. Sim, só pra você. Nossa, eu acho que ter namorado é tão nojento, Eca. Eu também. Porque os meninos da escola é muito feio. Você viu aquele menino que veio do Brasil que nem fala uma palavra de inglês? Nossa, meu Deus, quem que vem pra cá falando nem uma palavra de inglês? Não sei, nem acredito que a Márcia, eu acho que ela tá gostando dele. Nossa, eu não tô acreditando, né? Como que sua irmã gosta do menino daquele jeito? Eu não sei, é porque eu tava falando dele lá no restaurante e ela tava, assim, ofendida. Então... Sim, eu e a Kátia tava falando mal dele, porque assim, nem fala inglês. Então, eu não tô acreditando. Como que sua irmã pode gostar do menino daquele jeito, falando que ele gosta de matemática, que ele tem um esperto? É, meu Deus do céu. Sei, né? Nossa. Quer pegar sorvete? Vamos. Ah, mas primeiro vamos falar sobre aquelas pulseiras que a gente ia vender? Como? Sim. Lembra que a Kátia tava falando que ela queria vender umas pulseiras, que a gente podia fazer um... garagem, sei lá, uma coisa uhum. assim. Mas quando? Ah, sei lá, um dia sim. E quanto? Ah, uns $20. 20? 20. Deve ser bom, né? É. Então vamos pegar um sorvete. Tá. Oi. Então, tá tudo ok, sim. É, continuando a mesma coisa, só passeios felizes. Não teve nada de novidade até agora. Ah, sim. Não, tá tudo correndo bem. Não desconfiaram de nada ainda. Ok. Pode deixar. Eu tô de olho, sim. Tudo vai correr bem. Entro em contato com você, então. Até mais. Mesmo ele parecendo Shrek, eles até que são bonitinhos juntos, não acha? Isso aqui é bom. Cara, minha irmã tá noiva, ela vai se casar, ela vai pro Brasil. Isso aqui foi bom. Vamos lá falar com eles? Eu quero mais. Dá pra você parar de tomar esse negócio e me escutar? Dá de volta, Márcia! Não! Dá de volta! Não! Ele é falso! Ele não vai de volta pro Brasil! Isso é tudo que eu preciso falar. Sabe, você me irrita a ponto de eu querer te esganar. Te amo também. Você já viu dos ingressos? Sim, amor, já olhei. Então, quanto foi? Não é muito caro, meu pai vai comprar pra mim. Seu pai ainda tá trabalhando fora? Tá, sim. Sei que você tá sentindo falta dele. Muita falta dele. Eu posso perguntar alguma coisa pra você? Pode, amor. Mas não fica zangado comigo, não grita vou, comigo, por favor. Eu não vou gritar com você, eu prometo. O modelo ligou pra você mesmo. Kátia, você me ouviu? O modelo ligou pra você mesmo? Isso não é da sua conta.
Você falou que ele ligou pra você, que falou ele... sim! Não falei, você está inventando. Eu não aguento tentar com você mais, eu não vou ficar aqui mais. Que menino enjoado, enjoado, sai logo! Você que é enjoada! Quem ele pensa que ele é? Perguntando pra mim se o modelo ligou ou não. Vamos, Márcia. Maninha, vamos? Eu não aguento ficar aqui não, vamos. Oi. O que você tá fazendo? Eu estou trabalhando. Mas você tá aqui sentado num parque. Sim, mas eu estou trabalhando. Eu posso te falar uma coisa, menina? Dá pra você me deixar em paz? Por quê? Porque eu estou ocupado, meu. Eu quero e eu tô te pedindo. Mas eu acho que eu não posso. Como assim você não pode me deixar em paz? Você é misterioso, diferente. Eu misterioso? Eu não sou misterioso. É sim. Não sou. É sim. Não sou. É sim, você é que nem um 007. 007. Ah, é até que eu gostei disso. Você que gostou. Qual que é seu nome? Eu já te falei meu nome. Não falou, não? Já sim. Não, não tô lembrada. Qual que é seu nome? Meu nome é Rion. Rion? Que isso. Diferente. Obrigado. Eu gostei. É, então, eu queria saber se você, tipo assim, queria sair algum dia desses. Desculpa, eu tenho que ir. Mas, de novo, ignorada. Tu sabias que era casado, meu pai? Vamos sentar. Cala a boca, Silvio. Você sabe que ele é meu homem. Não entende? Tu sabias que era casado. Abraça, vamos comer, vamos a comer. Ele é meu, não importa. Ele mentiu pra mim. Roberto, você está bem? Claro. Você tem certeza? Claro que sim. Não parece. Você está tão nervoso, tão agitado. Será que a gente pode comer? A gente pode até tentar comer, mas que você tá estranho, você está agindo como um louco. Ele não é louco. Ele só... Ele só nada. O modelo... Oi? Levanta pra mim, por favor. Como? Levanta, por favor. Que isso, garota? Que isso? Tá com pouco seu problema. Senta, modelo. Você é tão alta e forte. Obrigado, você.
Obrigada. Obrigado, obrigado. Você tá ficando louco, é? Desculpa, amor, eu não conheço. Desculpa. É uma louca. Oi, gente. Pai, levanta, mãe! Mãe! Roberto, qual é o seu problema? Por que você engoliu o guardanapo? Não podemos comer em paz. Muito engraçado. Carolina, cala a boca! Carolina, cala. Oi. O que você tá fazendo? Eu não estou fazendo nada. Nada, é? Nada. Ah, você não sente sozinho, não? Sim, eu me sinto sozinho. Eu não conheço ninguém e minha família está no Brasil. Ah, mas você precisa de um amigo. Não, eu não preciso de amigo e agora eu tenho que ir, tá ok? Mas todo mundo precisa de um amigo. De novo, nossa, que menino difícil. Nossa senhora. Mas ainda vou conseguir. Vou conseguir sim. Eu vou conseguir tirar essa máscara. É tarde demais. Já não dá pra dizer que é só mais um jogo. É tarde demais, já não dá pra viver. Ignorar que você existe. Tô apaixonada por você. Eu fiz tudo que eu podia fazer pra evitar. Fechei os olhos pra não ter que encarar teu olhar e dizer pra você de uma vez quanto eu te quero. Chegou assim. O sol no mar, no fim de tarde de verão, não dá pra separar eu de você, apaixonada, apaixonada.